Fala aí galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Catec e hoje eu trago para vocês o super lançamento Realme 6. Mas antes de continuar, deixa eu fazer um pedido para você. Verifique se você ainda está inscrito no canal. Tem muita gente falando que tem perdido a inscrição no canal Catec. Vai entender como. Então, verifique se você está inscrito. Está inscrito, maravilha. Você que não é inscrito, aproveita, já se inscreva, deixa o like e ative o sininho para você receber as notificações sempre que um vídeo novo sair. Você que já era inscrito, muito obrigado. E você que acabou de se inscrever, seja muito bem-vindo ao canal Catec. O bicho papão da Xiaomi nesse ano de 2020 começou com o pé direito. E o Realme 6 está muito top. Ele vem equipado aí com o processador da MediaTek, o Helio G90T. Para quem conhece um pouco, sabe que ele vem equipando aí o Redmi Note 8 Pro, que é um sucesso. O processador é realmente incrível, o melhor processador que a MediaTek já fez até então. Ele conta também com 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento interno. Vale lembrar que temos versões aí com 8 de RAM e 128 GB de armazenamento interno. Temos uma tela de 6.5 polegadas Full HD com uma taxa de atualização de 90 Hz, o que é incrível para essa categoria. Uma bateria de 4.300 mAh com carregamento rápido de 30 watts. 4 câmeras traseiras, sendo uma principal de 64 megapixels, outra grande angular de 8 megapixels e mais duas de 2 megapixels, sendo uma dedicada para fotos macro e outra para auxiliar no efeito retrato. E na sua câmera frontal temos aí 16 megapixels. Custando aí o mesmo valor do Redmi Note 9S, ele é concorrente direto da Xiaomi e esse ano a briga promete ser feia entre as duas empresas. E como é que eu fico nisso? Fico rindo à toa, galera. Quanto maior a concorrência, melhor. Pense bem, tendo concorrência, a empresa não se sente lá em cima, tranquila, e ela tem que melhorar a cada lançamento. Realme 6 está realmente incrível e vale muito a pena você dar uma conferida no unboxing desse bichinho. Para você adquirir o seu, o link para compra tá na descrição do vídeo. Basta você clicar e realizar sua compra, já sabe. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações sempre que um vídeo novo sair. Siga o Instagram do canal porque tem uma surpresinha para vocês. E bora conferir o unboxing, primeiras impressões do Realme 6. Bom galera, então vamos lá para o unboxing, primeiras impressões do Realme 6. Uma caixa aí que eu já gostei, esse amarelão tá muito maneiro, aqui o 6 e o Realme, né, as escritas na caixa toda aí em preto ou um cinza bem escuro, aqui temos a logo, né, da Realme, esse R bem estilizado, gostei demais, e aqui na parte traseira algumas poucas informações, se trata aí da versão com 4 GB de memória RAM, 64 GB de armazenamento interno e a cor é a Comet Blue. Vamos abrindo aqui a caixa. Vai, agora sim, abriu. Temos um envelopezinho, dentro desse envelope o que temos? Temos aqui manual de usuário, termo de garantia e claro, uma capinha da Realme. As capas são bem boas aí da Realme, ó. É de silicone, um silicone fumê, bem bonita. Já temos o aparelho em si e vamos ver o que, que mais vem dentro da caixa. Temos um baita de um carregador, carregamento turbo aí, ó. Já no nosso padrão de tomada de até 30 watts, galera, é muito top vir um carregador tão potente em um smartphone aí de baixo custo, né? Então, sensacional. Aqui, ó, o nomezinho Realme, os detalhes em amarelo, que é padrão aí da empresa, muito maneiro. E por fim, temos aqui o seu cabo para carregamento e transferência de dados no padrão tipo C e também com os detalhezinhos aí, ó, em amarelo. Muito maneiro, kit padrão, né? Só não veio película, acredito que vem aí uma aplicada. Vamos pegar aqui o menino. Vamos lá, tirar aqui com todo o cuidado desse plástico. Vamos lá. Maravilha. Aqui na frente, tudo de boa, tudo na paz. E agora vamos para a traseira. E que traseira, como eu costumo falar. Galera, olha que espetáculo que tá esse efeito dessa traseira. Olha isso, galera. Vamos ver, olha isso. Espetacular, caraca, tá muito maneiro a traseira do smartphone, um azul que aqui em cima fica meio que cinza, tá sensacional. O efeito eu achei lindo demais da traseira aí do Realme 6. Aqui temos o nome Realme, aqui as certificações do smartphone, aqui o conjunto com 4 câmeras traseiras e o seu flash. Na lateral direita temos aqui o seu botão power, que também é o sensor de impressão digital, que é padrão aí nesse ano de 2020. Na parte superior não temos absolutamente nada e na lateral esquerda temos a gavetinha para colocar os seus chips de operadora e cartão de memória e os botões de volume. Na parte de baixo
conector para fone de ouvido, excelente, microfones principais. Temos conector tipo C e alto-falante principal do aparelho. Essa traseira aqui é uma traseira em plástico e a lateral também é em plástico. Mas pensa num plástico bem acabado, galera. Tá muito bem construído, muito bonito. Dá mais uma olhadinha aqui. Olha isso, galera. Que espetáculo que tá esse smartphone. Parece metal aqui essa lateral, mas não. É plástico, o aparelho todo em plástico, tá beleza? Vamos ligar aqui o menino. Vamos lá, enquanto ele liga, a gente dá uma olhadinha aqui. Na parte de cima temos o seu speaker para ligações, também sensores de luminosidade e proximidade. E aqui no canto superior esquerdo, a sua câmera frontal, né, na tela, ao estilo aí Infinity O da Samsung. Na parte de baixo não temos absolutamente nada. Os botões são virtuais ou você pode utilizar a navegação por gestos. Pronto, enquanto ele inicia aqui, vamos dar uma comparadinha aqui com o Redmi Note 9S. Já tá aqui do lado, ó. Olha só, só no design. E aí, qual é a sua preferência? Galera, os dois estão lindos demais. Eu também ficaria na dúvida, hein? No quesito design, os dois estão muito bonitos. Mas essa traseira aqui do Realme, com esse efeito, tá espetacular. Mas aqui temos vidro e aqui temos plástico. Então, já temos melhor acabamento, melhor materiais ali no Redmi Note 9S. Enfim, ele já iniciou aqui. Já dá para ver o padrão da tela, tá bem interessante, bom aproveitamento, poucas bordas. Eu vou fazer todas as configurações, já já volto com vocês. Pronto, galera, smartphone configurado e olha que tela linda que temos aqui. Uma qualidade incrível, uma taxa de atualização de 90 Hz. Tá realmente muito bonita, cantos aqui arredondados, um aproveitamento excelente. Só temos um pouquinho mais de borda aqui embaixo, mas na lateral e em cima tá muito bonito mesmo. Mais uma vez, pegar aqui o Redmi Note 9S. E aí, qual padrão você prefere mais? Com o furinho aqui na lateral esquerda, superior, ou aqui no centro, como do Redmi Note 9S, hein? Diz aí. Eu acho que atrapalha menos aqui no canto superior esquerdo, principalmente em jogos, porque você já tá com a mão aqui, ó, fica de boa. Enfim, eu gostei aqui mais do padrão da tela e a qualidade me parece melhor aqui, talvez seja por conta aí dos 90 Hz da tela. Vamos dar uma olhadinha aqui nas configurações, como vocês podem ver, tá tudo em português. Já temos aqui uma atualização de software disponível, olha que maravilha, na nova Realme UI, né? É uma ROM aí baseada na Color OS da Oppo, enfim, é uma ROM que é excelente. Eu já utilizei aqui um pouquinho e já gostei demais, tá muito fluida, muito fácil de utilizar. Temos aqui gavetas de aplicativos e olha a velocidade disso. Tá realmente incrível. Voltando aqui em configurações, vamos dar uma olhada aqui nas informações do smartphone sobre o aparelho. Temos aí o Android mais atual, o Android 10, 4 de RAM, 64 GB de armazenamento interno, dos quais temos aí disponível 46,7 para utilização. Eu já fiz aqui as configurações do leitor de impressão digital e Face Lock, então vamos testar isso daí. Primeiramente, leitor de impressão digital. Olha isso, a velocidade de leitura desse leitor de impressão digital. Galera, tá inacreditável. Muito rápido. Olha que eu tô tirando o dedo muito rápido. Incrível. Incrível. Só aqui eu já digo, é melhor do que do Redmi Note 9S. Com certeza, galera. Tá muito rápido. Vamos dar uma olhada aqui no Face Unlock. Face Unlock também trabalhando muito bem. Olha o detalhezinho aqui, ó, para fazer a leitura. Que maneiro. Opa, arrebentou nessa launch aqui, hein? Gostei, hein? Tá muito bonito e tá bem rápido também o leitor de face do smartphone. Mas vale lembrar que é um Face Lock simples, né? Você vai ter maior segurança utilizando aqui a biometria, que tá realmente um show. Vamos dar uma olhada aqui nas câmeras do smartphone, bora lá. Primeiramente, olhar aqui o menu. Temos aqui o modo noite, modo vídeo, modo foto, retrato, modo 64 megapixels para você tirar aí com a máxima resolução do aparelho e modo mais, onde temos aqui o ultra macro, câmera lenta, especialista, panorama, enfim. Vamos voltar, tem mais alguma coisa para aqui? Não, não temos mais nada. Vamos colocar aqui em foto e vamos tirar as fotos agora. Primeiramente, com a câmera principal wide, depois com a ultra wide. Vamos agora para 2x e agora vamos habilitar aqui o modo super macro, aqui ultra macro, para a gente tirar uma fotinha em macro. Vamos lá. Galera, a distância focal tá bem interessante, hein? Maravilha.
Macro já foi, tirando aqui. E vamos agora para a câmera frontal. Pronto, todas as fotos tiradas. Vale lembrar que eu vou deixar todas essas fotos que eu acabei de tirar aí na descrição do vídeo no Google Drive. E vou tirar mais algumas também que eu vou deixar lá no Drive, tá bom? Para que vocês possam analisar melhor a qualidade das fotos do aparelho. Não está virando aqui? Cadê? Rotação automática, agora sim a gente consegue ver melhor as fotos. Essa é a câmera principal e que qualidade que temos nessa câmera, hein? Olha isso, galera. Gostei, hein? Tá muito bonito, o equilíbrio muito bom aí das cores e de luz. Olha como é que a mesa tá bem fiel da realidade. Gostei, as cores também. Muito bonita e dá pra ver tudo lá atrás, o equilíbrio muito bom que essa câmera fez. Já na grande angular, já dá pra ver a diferença, né? Olha isso. Aqui você teve aqui um pouquinho de problema com relação à luz, cor, enfim. A resolução é bem inferior. Estamos falando aí de uma grande angular com 8 megapixels, enquanto a principal temos 64 megapixels. E dá para ver claramente aqui. É claro que o campo de visão é bem maior, mas a qualidade é bem inferior. Aqui em 2x está muito bonita também, ó, quase não perdeu qualidade nenhuma. Com a mesma qualidade de fotografia da câmera aí principal, temos aqui, ó, o macro com uma qualidade excelente, olha isso, dá para puxar demais e você tem uma qualidade muito boa. Gostei da câmera super macro aqui do aparelho. E por fim, temos aí a câmera frontal, também com uma qualidade boa. Deu aqui uma maquiada, né? Eu acho que eu não tirei o modo de embelezamento, mas está com uma qualidade realmente excelente, como vocês podem ver. Vale lembrar novamente que vai estar tudo aí na descrição do vídeo, essas fotos, no Google Drive, para que vocês possam analisar melhor. E claro, vou tirar mais algumas para que vocês possam comprovar a qualidade da câmera do Realme 6. Antes de finalizar, vamos dar uma olhadinha aqui no áudio do smartphone, bora lá? Temos um áudio mono, normal aí na categoria do smartphone, mas é um áudio ok, bom para utilização, padrão aí nesses dispositivos, não vai ser nada espetacular, mas na utilização diária está de bom tamanho, galera. Com relação ao teste Antutu, eu já rodei nele aqui, vamos conferir aqui, ele marcou a pontuação de 269.089 pontos, uma pontuação realmente excelente, já guardada ali para o nosso MediaTek, o G90T, que está realmente um show. E claro, vamos dar uma olhada aqui, eu não me lembro quanto o Antutu do Note 9S fez. Olha aí, galera, só aqui já dá para ver uma pequena diferença entre os dois, e aqui o Realme 6 levou a melhor. Interessante, interessante. Vamos aqui rodar um joguinho, é claro, eu quero mostrar o máximo de coisa aqui já no unboxing para vocês. Então vamos rodar aqui Asphalt 9, para que vocês possam ver um pouquinho do desempenho aí do G90T da MediaTek. Esse processador eu já testei no Redmi Note 8 Pro e é um espetáculo, galera. Deixa eu fechar isso aqui, vamos colocar uma corrida rapidamente. Próximo. Sai, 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 sai. Me dá uma raiva quando eles não deixam jogar. Fica nesse monte de coisa. Pronto, agora sim, vamos jogar. E é bom também que vocês ouvem mais um pouquinho da qualidade do áudio e aproveitam essa tela que tá realmente muito boa, galera. 90 Hz faz toda a diferença, ainda mais para jogar, hein? Fica top. Cara, que carro é aquele? Lindo demais, eu vou correr contra ele, é pela ação, né não? Diz aí. Puxa vida, hein? Pelão. Tô quase pegando ele, hein? Só que não, né? Mas tá aí, ó. Rodando de boa na máxima resolução. Sem problema algum, sem nenhum engasgo. E com uma fluidez aí absurda dos 90 Hz da tela. Sensacional. Impossível ganhar esse carro, né? Não acredito. Será que eu vou ganhar? Meu Deus. Vamos nós. Eu não vou finalizar aqui a corrida não, senão vai ficar gigantesca aí.
já esse unboxing, mas como vocês puderam ver, o bichinho é muito rápido e vai rodar tudo o que você quiser com tranquilidade. Dando um apanhado geral, o design do aparelho está realmente lindo. Muito bonito mesmo essa traseira. Não temos aí materiais premium, né, como vidro e metal, mas é um plástico muito bem feito e muito bem acabado. E esse efeito aqui da traseira tá realmente muito lindo, galera. Leitor de impressão digital tá veloz, um dos mais rápidos nessa categoria que eu já testei aqui, tá muito rápido mesmo. Face Unlock também fazendo um excelente trabalho. A tela é de excelente qualidade, um aproveitamento muito bom, cores lindas, 90 Hz, tá espetacular a tela do aparelho. Temos um Android mais atual, temos cerca de 48 GB disponível para utilização. Como vocês puderam ver, as câmeras são muito boas. Vale lembrar aí que eu vou deixar tudo na descrição do vídeo, essas fotos, para que vocês possam conferir melhor aí a qualidade das fotos do aparelho. O AnTuTu, com a pontuação monstra, ganhando aí do Redmi Note 9S. Enfim, as primeiras impressões foram excelentes. E claro, é o grande concorrente aqui do Note 9S. E galera, essa briga vai estar feia. Se vocês querem um comparativo entre os dois smartphones, deixa aí nos comentários, que eu tô bem inclinado a fazer comparativo. Vocês sabem que eu não faço aqui no canal, mas desses dois eu acho que vai valer muito a pena, porque, olha, tá incrível. Realme 6, eu gostei demais. Galera, o unboxing foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa o joinha. Se não gostou, deixa o joinha também, não custa nada. Se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações sempre que um vídeo novo sair. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!